E aí, o que você achou dessa ferramenta? Já deixa nos comentários aqui abaixo a sua opinião, tá bom? Caso você está me vendo aqui pela primeira vez, eu sou o Fábio Veiga e seja bem-vindo aqui ao FVS Construções. Se você gostou aí, já curta aí, já compartilha com seus amigos aí também, já se inscreva aqui no canal para você seguir aí e ver vários vídeos como esse, tá bom? E para você aí que é o meu inscrito, segue todos os vídeos, o meu forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, fui!